As the day gets cold, my heart gets colder. I lose my soul, like my love for you. I stuck myself in doubt, I shut my mouth. Don't hold my thoughts, they pick up on you. Talk to me so easily and mess with me so carelessly. You so know I'm in love, I'm so in love. Keep it hard, I won't mind. Maybe running will be better anyway. Hold my hand for a while. Even if I know you can be mine, you won't be mine. You can be mine. But stay, but I want you to stay. Can't be missing you all day. When I can be with you, so stay.
away. Try to forget, but the thoughts, they seem to drown instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. Favorite thing in the world.
Take away your pain. Don't say I didn't know.
Every walk I would take, got my heart dropping instead. Dear to myself to talk with you, babe. But I don't have the guts to do it. I don't wanna waste my time. The sun is going down, my head is racing out. I just wanna do one thing. And I gotta have you.
happy friends, you know. Oh, should I? It's not when you don't know I'm here. Time to get up and this thing disappear. A secret that helped me to keep. And hope that there's something to feel. I swear I'll make you safe. So let me be yours, babe. Let me be yours. I don't wanna waste my time. The sun is going down. My head is facing out. I just wanna do one thing. And I gotta have you. I just wanna love you like nobody else. You don't have to worry. And hearts are my mess. How could I be friends, you know? I just wanna love you like nobody else. Don't have to worry. And hearts are my mess. But how could I be friends, you know? When
heart, but it makes me smile again. When I close my eyes, I see your eyes again. It breaks my heart, but it makes me smile again. See your eyes again. It breaks my heart, but it makes me smile again. When I close my eyes, I see your eyes again. It breaks my heart, but it makes me smile again.
Bom, gente, eu vi agora que não tava saindo o meu som. Vou só ver se agora tá saindo. Não acredito. Agora tá saindo o som, gente. Eu estou me recusando a acreditar que eu fiz a live até aqui sem falar nada. Então, repetir tudo que eu lembro que eu falei, que é importante. Bom, se você quiser comprar esse livro, qualquer outro livro, compra com o meu link. Tá no meu story fixado, E também no link da minha bio lá no Instagram, no YouTube, onde eu vou uploadar esse vídeo depois. E me siga lá no YouTube pra acompanhar todos os vídeos, tanto do canal secundário, onde eu posto as lives, quanto do canal principal. Também aqui na Twitch, pra não perder mais nenhuma live. E vamos lá, né? Deixar o seu like aí. E agora que eu vi que... Pra quem tá assistindo no YouTube. E agora que eu vi que estava sem som, gente. Então tudo bem. Nessa live, o objetivo dela é ler alguns livros queer até 22 e pouquinho.
Mas eu tô achando que não vai dar pra ler muita coisa, porque já é essa hora. Mas eu espero pelo menos terminar este livro e depois ler outro. Provavelmente esse livrinho aqui vai estar à venda na minha lojinha da Shopee. E eu vou deixar o link, caso estiver esteja à venda na minha lojinha do Shopee, no vídeo que vai ser uploadado no YouTube. Porque eu já tô na metade da história e até agora eu tô achando ok. Nada de wow, mas não é ruim. Basicamente aqui a gente acompanha o Ari. O Ari, ele é filho de padeiros e ele mora ali na praia, só que o sonho dele é ser músico. Acontece que a família dele não tinha ali a grana, né, pra ele conseguir estudar numa faculdade de música. Então ele aprendeu ali tudo sozinho e ele tem planos de morar ali na capital com seus amigos da banda. Acontece que nem todas as pessoas da banda são legais de verdade, sabe? São tão legais assim. Às vezes elas fazem mais mal do que bem pra ele. E acaba que essa ideia de morar ali todo mundo junta, a gente tá vendo que talvez já não dê muito certo. E, enfim, ao mesmo tempo tem um personagem que ele acabou de perder a avó dele e ele foi passar um tempo na casa da praia, que era onde ela morava. E aí ele se encontra com o Ari quando o Ari coloca uma placa que estão precisando de padeiro, já que ele era ajudante, né, lá no restaurante. Mas ele quer se mudar, quer tocar, ele não quer ficar trabalhando no restaurante. E o que acontece é que esse garoto que foi ali pra casa da avó, ele realmente gostava muito de confeitaria, de padaria, ele inclusive faz faculdade na área. Então, as coisas se encaixam ali, eles começam a se dar bem. O Ari também, ele tem alguns problemas ali com os pais dele, a gente nota assim, uma falta de diálogo, uma falta de aproximação muitas vezes. Mas até então, eu não sei dizer, mas não teve algo que realmente me prendeu nessa história, a ponto de eu dizer, não, eu acho que eu vou querer ficar com esse livro. E é por isso que muito provavelmente ele vai ser vendido. Eu vi muitas pessoas comparando com Heartstopper, realmente a ilustração parece, né? É bem bonitinha. Mas eu acho que esse livro aqui, eu vou passar pra frente, não é que a história seja ruim, é que eu estou achando ela muito, muito fora ali do que eu costumo ler, sabe? Ela é mais young adult, assim, bem mais leve, tem ali temas mais pontuados, não é tão aprofundado até então. Eu não sei, eu também não gostei muito. O único personagem que eu não gostei muito foi o Ari. Eu achei... Ai, mas ele é adolescente. E ele age como adolescente, então tá condizente até. Mas foi isso. Basicamente, eu não tô gostando tanto, assim. Mas acho que vai ser um 3 estrelas, que é uma nota ok. É um livro ok, não é, tipo, o melhor de todos, mas não é ruim. E é isso, gente. É isso que eu tô achando da história até então. E eu espero mesmo que ele reveja essas amizades com algum desses amigos aqui, que não são tão legais assim. E é isso. Bora lá, vou voltar pra leitura.
talk to me so easily and mess with me so carelessly. You should know I'm in love, I'm so in love. Keep it hard, I won't mind. Baby, running will be better anyway. Hold my hand for a while, even if I know you can be mine. You won't be mine. You can be mine. But stay, but I want you to stay. Can be missing you all day. I hate myself when I can't be with you. So stay, but I want you to stay. Can be missing you all day. Find a piece of mind to let you walk away. Do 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 do
Stare at it in my
I would take, cut my heart open yesterday. Dear to myself to talk with you, babe. But I don't have the guts to do it. I don't wanna waste my time. The sun is going down, my head is racing out. I just wanna do one thing. I gotta have you. I just wanna love you like nobody else. Don't have to worry and hurt someone else. But how could I be friends, you know? Or should I? It's not when you don't know I'm here. Sometimes you get up and this thing disappears. A secret that helped me to keep. And hope that there's something to feel. I swear I'll make you safe. So let me be yours, babe. Let me be yours. I don't wanna waste my time. The sun is going down, my head is racing out. I just wanna do one thing. And I gotta have you. I just wanna love you like nobody else. I'm afraid to know.
E eu acabei, gente! Acabei Bloom. Inclusive, quem me presenteou com esse livro está no chat agora. Oi, Bi! Acabei de acabar Bloom. E o que eu tenho pra dizer pra vocês, gente? Bom, ainda assim, nessa segunda metade, não foi suficiente pra mim querer manter esse livro aqui na estante. Então, sim, eu vou vender. É oficial. Se você tá afim de comprar Bloom, ele tá novinho, cuida super bem dos meus livros. Fica de olho na minha Shopee, tá bom? O link vai estar na minha bio lá do Instagram. E basicamente, dessa segunda metade, a gente conseguiu ver ali uma evolução do relacionamento ali com os pais dele. A gente conseguiu também ver ali uma melhora em relação àquela questão da amizade. Mas eu não sei, eu sinto que faltou algo, sabe? Teve partes divertidas, teve partes emocionantes, mas eu senti que faltou algo. Eu acabei meio que uma sensação assim de vazio. Parece como se o livro não tivesse completo, sabe? Mas é um volume único. Eu não sei, gente. Não sei o que dizer. Eu acho que continuando 3 estrelas. Tipo, foi uma leitura ok, mas não foi ótima nem ruim. Só ok, sabe? E eu não sei se agora já tô cansadinha, né? Porque isso daqui é um HQ, mas é uma senhora HQ, tá, gente? Tá bom, gente? Então, eu não sei se vou ler mais um. Mas acho que eu vou ler sim, eu vou começar. Amanhã a gente faz uma outra live. E é isso, aí eu continuo. Vamos lá. Ou domingo, né? Pode ser domingo. Vamos lá. Olá, Ivy Boa. Ah, obrigada, Beluquinha! Olá, olá! Um cachorrinho. Eu nunca entendo o que seria esse cachorrinho. Ele não foi bom, foi em cima do muro. Nem bom, nem ruim. Sabe? Bem em cima do muro mesmo. Então, esse livro, ele ficou bem ali. Mas é isso, gente. Oh my God! Eu sei que... Ai. Eu não sei o que dizer dessa segunda parte sem dar spoilers. Eu até tinha pegado post-its, né, pra usar, que eu amo usar post-its, principalmente combinando com a capa do livro. Eu tinha pegado aqui meus post-itzinhos, acabei não usando nenhum. E é isso, temos aqui um livro pra venda, galera. E agora eu vou pegar, então, deixa eu só colocar no zero aqui o número de páginas, né, que eu vou começar outro livro. Vou tirar aqui pra vocês não querem ver nesse zero. Mas basicamente foi isso. Foi isso, foi um livro ok, foi legal ter lido. Mas pelo valor que vendem, principalmente, eu senti que devia ter algo a mais nessa história, sabe? Mais um pra lojinha, exatamente. Então agora eu vou lá correndo no banheiro e depois eu volto aqui e a gente já vai pro próximo sprint de leitura. Eu tô achando que vamos escolher a leitura? Vou aproveitar aqui. Vamos escolher a leitura. Eu tenho um outro livro ali, mas também a gente pode pegar alguma coisa no Kindle. Porque essa iluminação não parece pra vocês, mas ela é bem fraquinha e dói bastante o olho quando você tá fazendo a leitura. Porque se eu deixar a luz acesa, fica uma iluminação bem fuleira, sabe? Eu tenho que dar ali as gambiarras pra ficar bom aqui. Mas pra ler mesmo no papel não é muito bom, não. Deixa eu ver. Bom, gente. Eu vi alguns livros que eu tenho baixado no Kindle Unlimited, mas não tô querendo ler esses aqui, não. Então, tá bom. Próximo livro que eu vou ler é este aqui, ó. Tcharam! Ele se chama Moletom. E é um livro nacional escrito pelo Júlio Azevedo. Eu acho que é nacional, não é? Tem carinha de livro nacional. Ha! Rio Grande do Norte. É nacional. Esse daqui, ele foi publicado pela editora Alt. Só deixa eu tirar aqui o Bloom da tela e colocar ele, gente. Eu deixei aqui, ó, tudo preparadinho. Deixa eu só... Não se assustem, já volto. Certinho. Então, é moletom. Ui! E vamos de post-it no chão, calma aí.
peguei. Sou a senhora idosa, gente, não consigo ficar baixando, não. Moletom é um livro que fala sobre... tristeza, depressão? Parece, não parece? Parece uma coisa meio sad, mas ele não foge do Aquileano, que é a proposta aqui do vídeo. Da live, no caso. Mas eu não sei muito sobre ele, gente, além de descobrindo. Eu espero que isso daqui seja uma boa aposta e que seja uma novidade mais bacaninha. Vamos ver aqui no chat. Quero muito ver sobre ele. Eu não sei mesmo sobre o que se trata. Simplesmente é lindo e foi comprado. Inclusive, ele tem ilustrações por dentro. A diagramação dele não é muito boa, mas eu vou encarar por dois motivos. Ele tem algumas ilustrações super bonitas aqui por dentro. E ele é curtíssimo, pra compensar o Bloom ali, que é uma tora de livro, né? Parece sede sim, parece. Será que vem aí eu me descabelando na live? Espero que não. Tipo, os dois morrem no final. Gente, eu quero tanto, tanto, tanto ler Os Dois Morrem no Final. Ai, o que que acontece? Você não tem o livro? Tenho, inclusive, este cidadão que vos fala foi que me deu. Então, assim, eu tenho livro. Eu quero ler o livro há muitos anos e continuo querendo. Nunca passou vontade de ler esse livro. Mas adivinha? É triste. Eu odeio chorar. Tipo, gente, uma das coisas que eu mais odeio no mundo é ficar chorando. Sério, eu choro muito feio. Escorre, nossa, qualquer gotinha, assim. Pode ser assim, lágrima de... Nem aquele choro, assim, sentido. Pode ser aquele chorinho, assim, mas já fica entupido. Já tenho que suar o nariz, aí já queima aqui, já... É um desastre. Então, eu detesto chorar. O que eu posso fazer pra evitar, eu evito. E eu estou bem de olho, porque já já esse cidadão que vos fala vai sair do job dele, né? Mozão, né? Sair do job. E aí a gente vai ver o que? Vermelho, Branco e Sangue Azul no Prime Video. Gente, vocês assistiram Vermelho e Branco? É um dos meus livros favoritos, eu já li ele várias vezes. Ele e Carry On são livros que ficam, tipo, na mesa de cabeceira, literalmente. E eu pego lá pra ficar lendo, então... Choro feio sim, mentiroso. Choro feio sim. E aí eu fico lá pensando assim, caramba, esse livro é muito bom. São livros assim que eu gostei tanto, que eu fico relendo várias vezes. E tem passagens que eu amo tanto, tipo, tenho trechos decorados. Então, basicamente, eu tô muito, muito, muito animado pra ver. Porque eu vi o trailer e, gente, parece que tá muito fiel. Eu amei a escolha do elenco. Eu só achei meio que as expressões deles meio esquisita, meio não tão natural, meio robótica. Mas tudo bem, a gente releva. Se eu relevo algumas atuações de Heartstopper, eu também posso relevar algumas atuações de Vermelho e Branco, né? Dá dó quando você chora, parece que destruíram o mundo. Não, parece só que eu sou uma catarrenta. Bom, gente, é isso. Eu vou lá no banheiro, já eu volto. E aí a gente já começa a fazer a leitura de Moletom. Beijinho, eu já volto, viu, gente? Não acabou a live, não. Não acabou. Thank you.
gostei, gente. E bora lá então pro chat de leitura. Boa leitura pra vocês. E já já a gente volta aqui pra comentar um pouquinho. Talvez eu não fique vários sprints com moletom. Mas bora ver, né? O que eu acho. Quer aproveitar pra ler também, Biel? Momento leitura, você quer? Você acredita que no começo da live eu fiz a live sem som? E aí depois eu pensei, nossa, eu vou testar o som aqui, né? Eu testei o som. Muito bom. Eu escutei ali da live o som da abertura. Eu falei, não, tá saindo a música, tudo tranquilo. Aí depois eu fui lá, fiquei, tá tudo certo. Falei ali horrores. Aí depois eu fui ver assim, eu falei, pera, será que tá saindo baixo meu áudio? Querida, não tava nem saindo. Aí eu fui lá, aumentei o áudio, aí enfim começou a sair, aí eu repeti o que eu lembrava, e era que minha memória é péssima, então assim, por quê? Bom, vou lá pra leitura então, gente. Beijinhos, já já a gente conversa mais um pouquinho e finaliza a live. As the day gets cold, my heart gets colder. I lose my soul, like my love for you. I stuck myself and now I shut my mouth. Don't hold my thoughts, they pick up on you, pick up on you. Já tava no começo, não fiquem bravas com sair do sprint. Mas eu já tô quase chorando nessa intro, eu tô sensível hoje. Olha isso. Já parou pra pensar que os sentimentos que nutrimos por alguém são como ondas do mar? Assim como o mar, elas surgem, crescem, pegam impulso e ao longo do tempo vão perdendo a força. Até o momento em que atingem seu limite e se soltam na areia. Algumas ondas são fortes e chegam até a praia. Já outras se gastam com tanta intensidade que se perde no meio do mar. Às vezes eu acho que todas essas ondas, sejam elas fortes ou fracas, vão me atingir. Mas aí está o problema. De tanto observar o mar pela janela, eu nunca aprendi a nadar. Pegaram a analogia? Eu fiquei muito triste já. Eu já vou colocar um post-it de cara. E aí eu fiquei assim, eu estou sensível com essas coisas, gente. Ai, já quero chorar. Vou tentar. Bad day, bad choice. As the day gets cold, my heart gets colder. I lose my soul, like my love for you. I stuck myself and now I shut my mouth. Don't hold my thoughts, they pick up on you, pick up on you.
tells me what if you don't know let go. Will your regrets be about it then? As I go to bed, I hear a voice inside my head tells me what if you do. Talk to me so easily and mess with me so carelessly. You should know I'm in love, I'm so in love. Keep it hard, I won't mind. Maybe running will be better anyway. Hold my hand for a while, even if I know you can be mine, you won't be mine, you can be mine. But stay, but I want you to stay. Get missing you all day. When I can be with you, so stay. But I want you to stay. Can be seeing you all day. Find a piece of mind to let you walk away. Way every minute.
Gente, aconteceu umas coisinhas aqui e eu vou ter que sair da live, senão eu ia ficar muito tempinho ali. Mas, basicamente, eu tô amando. Já tô colocando post-it em tudo e, realmente, esse livro, ele é triste. Pera que eu girei a cadeira pro lado errado. Deixa eu vir pra cá. Como que eu faço pra vocês verem o livro? Ah, consegui! Esse livro, ele é muito triste. Mas, sábado ou domingo eu vou vir com live aqui, então fiquem bem atentos. E é isso. Beijinho, obrigada pra quem acompanhou a live até aqui, pra quem entrou na metade, pra quem vai ver também depois lá no YouTube ou aqui mesmo na Twitch. Beijinho pra vocês e uma boa noite. Bom final de semana. Deixa eu colocar o encerramento. Beijo.